No capítulo desta quarta-feira, em Poliana Moça, no clube, Eric quer tirar uma foto com Helena para postar e fazer ciúmes. Em Poliana, Helena se irrita por ele só falar de Poliana. Os capangas do cobra abordam o carro com Jefferson, Sérgio e um colega. Eles são espancados. Tânia assume que já sabia que Otto estava com a escuta. Tânia diz para Otto seguir a vida dele e tomar cuidado onde ele pisa, daqui em diante. Admirados, os integrantes do Magabelô se aproximam de Pinóquio. O androide Pinóquio admite que está apaixonado por Lorena. Luísa diz para Otto contar a Glória tudo sobre Roger. Celeste tenta beijar André e ele se desvia. O cobra arma um plano para prejudicar o CLL.